Fala galera, tudo beleza com vocês? Bem-vindo ao canal Matheus Soriano, aqui eu falo sobre jogos. Se você curte, aqui é o lugar certo, beleza? Basta inscrever-se no canal. Bom, sem enrolação, vamos para o jogo de hoje. Como vocês podem ver, eu já estou aqui com baralho de Uno, tá? E o vídeo de hoje, né? O jogo de hoje trata-se de como jogar Uno Bingo. É isso mesmo, galera. Para quem acompanha o canal, sabe que eu sempre faço adaptações com jogos clássicos, tá? Jogos clássicos, jogos recentes, certo? Bom, no vídeo de hoje eu farei uma simulação para três jogadores, beleza? Para três jogadores. E aí vocês vão ver como é que é a dinâmica desse jogo, certo? De Uno Bingo. Bom, sem enrolação, bora começar com esse jogo. Vamos lá. Deixa eu já separar uma certa quantia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bom, galera, então como vocês podem ver, são 15 cartas para cada jogador. Como aqui são 3, 15 cartas para cada um. Bom, o que que vai acontecer? Após feito isso, pega-se a primeira carta do baralho e põe-se na mesa virado para cima. No caso aqui, nós temos um 7 amarelo. Beleza? Então vamos ver aqui as cartas do primeiro jogador. Ó, nós já temos algumas combinações aqui. Então, o que que acontece? Esse jogador aqui vai poder baixar, no caso, a mesma cor: amarelo, coringa e 7 de outras cores. Tá? Ó, coringa, coringa. Bom, para ele aqui acabou, galera, como vocês podem ver, não tem mais combinação. Se ele tivesse um 7 de outra cor, ele poderia baixar na mesa. Bom, vamos para segundo jogador. Vamos ver aqui as mãos deles, ó. Ele já vai poder baixar essa que é amarelo. Ó, 7, 7, azul. Ó, amarelo, amarelo, amarelo e 7 verde, ó. E ele não tem mais combinação, mas já baixou bastante cartas na mesa, né, galera? Bom, vamos lá então para o terceiro e último jogador. Vamos ver aqui as mãos dele. Ó, aqui ele já pode poder baixar. Ó, uma, duas, três, quatro. É, para ele só vai ser isso, ó, porque não tem o sete de outra cor e nem mais amarelo. Bom, então essa foi a primeira rodada, galera. Terminou a primeira rodada. Pega-se mais uma carta do baralho. Põe isso na mesa. Nós temos aqui um 8 azul. Então, vamos lá. Esse jogador aqui, ó, já tem carta azul, ó. Azul, azul. Bom, para ele acabou de carta azul. E não tem 8 de outra cor. Então, não pode jogar. Vamos para o segundo jogador. Ó, ele aqui tem azul, azul e azul. E não tem 8 de outra cor. Então, não joga. Vamos lá. Esse outro jogador aqui, ele tem, ó, azul, azul, mais carta azul. Bom, para ele acabou. Não tem oito de outra cor e não tem mais azul. Então, não joga. Vamos agora para outra rodada. Ó, cinco azul. Lembrando que quem tiver cinco, independentemente da cor, poderá jogar. Esse primeiro jogador não tem, como vocês podem ver. Certo? Em compensação, o segundo jogador, ó, tem três cinco aqui, ó, sortudo. Como vocês podem ver, galera, tá embaçando aqui, ó. Ó, ele tem três 5s, ó. Um 5, dois 5 e três 5. Uno, ele fala Uno, senão ele vai ter que comprar mais carta, beleza? Então ele só ficou com uma carta. O último jogador, galera, como vocês podem ver, também não tem 5 e nem azul. Sendo assim, ele não pode jogar. Então vamos lá, próxima rodada. 9 azul, né? Esse aqui tem um 9 verde, ó. Então ele joga. Novamente o 9 verde, ó, 9 vermelho, e para ele acabou. Bom, esse jogador aqui não tem, né? Se fosse o símbolo inverso azul, ele poderia jogar e venceria o jogo, certo? Esse outro jogador aqui, vamos ver. Ó, ele não tem azul e nem um 9, então não joga. Vamos lá, próxima rodada, 2 azul. Ó, esse tem um 2 vermelho, somente, beleza? Esse aqui continua só tendo essa, né? Que é o verde. E aqui esse jogador tem, ó, dois verde, dois
Bom, para ele também acabou. Vamos lá, próxima rodada. Ó, esse jogador não tem zero aqui, nem amarelo, não joga. Esse também não vai poder jogar, porque só tem essa carta. Já esse jogador aqui, ó, tem um zero verde. Então ele joga. Beleza, galera? Vamos lá, próxima rodada. Bom, esse aqui tem vermelho. Uma carta vermelha, jogou. Esse aqui, por ser o mesmo símbolo, galera, olha lá, que é o inverso, ele joga e vence. Acabou. Aqui ele já venceu. Esse já aqui não tem como jogar, só vai poder jogar essa e essa. Então, aquele jogador foi o vencedor. Beleza, galera? Gente, eu espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo, tá? Essa novidade que eu tô trazendo ao canal. Faço várias adaptações, né? Quem acompanha sabe disso. Se você curte jogos, muito bem-vindo ao canal Matheus Soriano, beleza? Bom, eu vou ficar por aqui e até o próximo jogo. Fui!